Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Há algum tempo eu fiz um vídeo que muitas pessoas odiaram e outras amaram. Então eu resolvi entrar novamente no assunto. A ideia do vídeo não é convencer você sobre se a argumentação está correta ou está errada, mas é informar os motivos que levam alguns monges a não ingerir alho e cebola. Como eu já falei em outro vídeo, existem três modos da natureza material: bondade, paixão e ignorância. Os dois últimos modos fazem com que a pessoa não use totalmente o seu potencial nessa vida, e muito menos na próxima. O alho e cebola são considerados alimentos que estão nesses dois últimos modos. Para alguém que come diariamente, ela fica escandalizada quando alguém não come. Mas imagine alguém que nunca comeu. Quando essa pessoa ingere alho e cebola, ela sente de imediato perturbações corporais, tais como dores estomacais. Isso é relatado por pessoas que vêm do Oriente e comem em restaurantes ou no voo, e sentem como se algo estivesse remexendo no estômago, e inclusive alguns têm diarreia. E de acordo com a medicina antiga da Índia, alimentos que causam esse tipo de desconforto são alimentos no modo da paixão e ignorância. Também são considerados alimentos nesses modos porque a origem mitológica vem de uma vaca que foi morta. Eu já contei isso em outro vídeo. Os monges sempre oferecem os alimentos a Deus. Em um dos livros mais sagrados, o Bhagavad Gita, diz que quem recebe uma dádiva divina como alimento e não reconhece o verdadeiro dono, que é Deus, somente come pecado. Mas não que Deus precise daquele alimento. Ele já é dono de tudo. Mas a ideia é desenvolver uma relação de amor. As injunções védicas proíbem que se ofereça alimento à deidade que não esteja no modo da bondade. E como naturalmente alho e cebola utiliza muita energia orgânica para crescer, ou melhor, em tempos antigos, se encontrava facilmente alho e cebola nascidos onde tinham corpos em decomposição. E por nascerem naquela época, em tais lugares, mesmo sendo comestíveis, não são considerados alimentos que devem ser oferecidos para qualquer divindade. O cheiro forte produzido pelo alho e cebola normalmente atrapalha quem faz meditação. Em outro texto védico, um chamado Chandogya Upanishad, diz o seguinte: quando há pureza nos alimentos, a mente se torna pura. E quando a mente se torna pura, ela se lembra do Senhor Supremo. E uma boa alimentação é um elemento crucial para o progresso em uma vida espiritual. Por essa razão, também no Smriti Shastra, proclamam que o maior dos purificadores é o alimento puro. Alimentos que vêm do modo da bondade, como frutas, grãos, açúcares naturais, etc. Então você já conclui que esses alimentos ultraprocessados são um veneno para qualquer pessoa que o ingira. Embora eu tenha comentado sobre alguns livros que falam sobre alimentação, no Manu Sanhita ele fala diretamente sobre alho e cebola. Existem vários versos lá que comentam que as pessoas que têm uma classe superior evitam o alho e cebola. Mas não existe nenhum comentário numa escritura primordial, tal como o Bhagavatam. Na medicina ayurvédica, alho e cebola são mencionados como alimentos que promovem o desejo, e também dá informações que o alho e cebola é antibacteriano, antifúngico, ajuda com a pressão arterial, colesterol, circulação, hipotência, gravidez, diabetes. Mas apesar disso tudo, ele não é muito propício para quem deseja fazer meditação. Então o alho e cebola, de acordo com os Vedas, deveria ser recomendado por médicos, e não sendo uma comida diária. Mas eu volto a lembrar a vocês que, embora os Vedas comentem sobre o alho, não é que se você comer alho, você vai queimar nas profundezas
do universo. Ele pode ser muito utilizado se a pessoa tem diferentes problemas de saúde, mas um remédio tomado todo dia, sem uma prescrição, ele acaba se tornando um veneno. Então o objetivo de comentar sobre o alho e cebola é demonstrar que os monges que fazem meditação diária precisam de todo tipo de ajuda, inclusive alimentar.